Era uma vez uma história de love na cidade, de uma menina inocente e um homem de verdade. E ele procurava uma mulher para ele amar. E ela procurava de um homem a se relacionar. E um belo dia na rua tudo ia mudar. Ela saindo com as amigas e lindo trabalhar. Num desacerto com um farol aberto, distraída. Só dava pra me ouvir o grito das suas amigas. Amiga, Miga, cuidado, tem um carro na sua direção. Quando me deparei, ela. Já estava no chão. Parei a moto e desci pra um socorro prestar. E foi aí que eu percebi que ia me apaixonar. Eu perguntei se ela tava muito machucada. Ela me disse que só tava com a perna ralada. Levantei ela e falei: Cuidado, aí na rua. Toma o meu número e me liga pra qualquer ajuda Segui o meu caminho e continuei meu dia Mas não tirava da cabeça aquela menina Cheguei em casa, deitei no sofá, liguei a TV E só pensava quando que de novo eu ia ver Peguei no sono e acordei com uma ligação Era uma voz tão doce que tocou meu coração Era aquela menina mais do acidente, disse que eu fui muito gentil, que eu era diferente. Falou que queria me ver, chamela ela pra sair. Vamos jantar, pegar um cinema pra se distrair. E depois do cinema, leve ela pra minha casa. Era a mulher que eu sonhava pra ser minha amada. Dois anos se passou, eu decidi que ia casar, avisar os familiares e vamos pra altar. E no dia. Do casamento, ela tava linda. Era a mulher que eu sonhava para minha vida. Tempo passou e ela descobriu que tava grávida. Fiquei feliz, vamos aumentar e preparar a casa. E no final da gravidez, ela tava tão bela. Só que em uma noite chuvosa aconteceu a tragédia. Voltando de um restaurante com a nossa família. Guardando o carro na garagem, uma armadilha. Dois bandidos encapuzados queriam roubar e eu sem ter o que fazer falei pode levar e de repente eu escutei um barulho de um tiro pegou no peito dela e os bandidos fugiram desesperado eu liguei para o resgate chegando lá o doutor me disse que era tarde que a bala foi fatal e isso fez ela morrer mas ainda dava para salvar a vida do bebê. Então ele nasceu em uma cena cruel. Filho, eu te amo aqui na terra e sua mãe no céu. Então ele nasceu em uma cena cruel. Filho, eu te amo aqui na terra e sua mãe no céu.